Eu estou aqui com o Elker Johnny, ele que fez uma jogada durante a bolha da FT. Eu queria que ele contasse pra gente que jogo é esse, como foi essa mão. Então, foi, a gente estava em Five Hands, né, que era a bolha da FT, sobravam duas mesas. E tinha um jogador que estava com um stack bem confortável e começou a pressionar um pouco, né, nessa hora. Então eu recebo um Ace 4 off do botão, ele abre, aí eu decido dar um 3-bet light, aí a mesa roda em fold, a ação volta para ele e ele me dá um mini click. Ele faz 80 mil, eu volto 180, ele me dá um mini click de 280. Aí eu tenho aproximadamente 700 mil para trás e começo a pensar em todo um cenário, né? E o que veio na minha cabeça na hora, além de ele ter um stack é bem confortável para pressionar, teve um momento antes que ele fez questão de alertar na mesa que tinha um rapaz na outra mesa que estava quase em all-in move, ou seja, a bolha da FT ia estourar a qualquer momento, e tudo isso passou pela minha cabeça. E quando ele faz o size de 280 mil, ele deixa espaço para eu favibetar ele all-in. Aí eu penso na seguinte coisa, o que ele pensa que eu vou ter se eu favibetar ele all-in? Porque, como ele mesmo já acabou de dizer, tinha um cara em all-in move na outra mesa, praticamente, então ele tinha um stack um pouco maior que o meu, então eu não me arriscaria chovar ou qualquer coisa ali light com o cara em all-in move na outra mesa. Então tudo isso passou pela minha cabeça na hora, eu cheguei a gastar dois time banks pensando nisso, e 5-bet ele all-in light, ele dá insta-fold, e eu puxei a mão. Puxou. Graças a Deus foldou então. Isso, passou, o blefe passou.